O consumo de algumas substâncias podem nos ajudar a ter uma saúde incrível e viver mais. Aqui estão oito alimentos que contribuem para isso. Olá pessoal, tudo bem? Comer alimentos ricos em vitaminas é provavelmente a melhor aposta para garantir um corpo saudável. Estes superalimentos são apostas para serem melhores em termos de segurança, custo, disponibilidade e viabilidade do que os suplementos alimentares sintéticos. Eles têm potencial para curar todo o corpo e fazê-lo funcionar em seu nível ideal. Uma dieta que contenha tais alimentos pode ser o segredo para a longevidade. Primeiro, aloe vera. A aloe vera contém 20 minerais essenciais, 12 vitaminas, 18 aminoácidos e 200 compostos de plantas ativas ou fitonutrientes. Possui também propriedades antibacterianas, antivirais e antifúngicas. Inúmeros benefícios da aloe vera foram descobertos. A aloe vera ajuda a aliviar a inflamação e a dor da artrite. Ela ajuda a curar úlceras e outras desordens digestivas. Pode destruir cândida, parasitas e outros micro-organismos indesejáveis. Ela reduz o risco, a ocorrência e a frequência de ataques cardíacos e derrames. Ela também ajuda a inibir o crescimento de células cancerígenas. Segundo Pólen: O pólen de abelha contém 68 minerais, 22 aminoácidos, vitaminas do complexo B, vitaminas C e E. É também uma rica fonte de carotenoides e enzimas benéficas. O pólen de abelha é benéfico para a saúde de muitas maneiras. Sabe-se que ajuda a combater o câncer, diabetes, artrite e depressão. Ele aumenta a resistência e o vigor. Ele ajuda a melhorar a concentração e a memória, e melhora a fertilidade e aumenta a libido. Também aumenta a resistência do organismo a infecções. Terceiro, maca peruana. A maca contém uma série de minerais, vitaminas do complexo B, vitaminas C, bem como todos os aminoácidos essenciais. A maca é conhecida por ter muitos benefícios. Ela trata anemia, reduz a fadiga crônica, alivia o estresse e depressão. Ela também ajuda a melhorar a fertilidade, a capacidade sexual, função suprarrenal e também a memória. Quarto, cogumelo Reiche: o Reiche contém vitaminas do complexo B e minerais. Ele também contém antioxidantes. Os benefícios do Reiche são vastos: ele combate alergias, artrite, câncer e outras doenças relacionadas ao sistema imunológico. Reduz a inflamação e o estresse físico e mental. Também ajuda a proteger o fígado e corrige distúrbios digestivos. Quinto, goji berry. O goji contém 21 minerais em grandes quantidades, vitaminas A, complexo B, C e E, além de 18 aminoácidos. Elas também são uma excelente fonte de antioxidantes. Eles oferecem uma série de benefícios. Elas melhoram significativamente o sistema imunológico, o humor, a libido e reduzem a inflamação, além de também ajudar a proteger o DNA, os olhos, coração e o fígado. Sexto, clorela: a clorela é um gênero de algas verdes e unicelulares e uma excepcional fonte de todas as vitaminas e proteínas, bem como vários minerais. A clorela traz muitos benefícios para o corpo. Ajuda a desintoxicar o corpo, mata micro nocivos, cura e repara o crescimento do tecido. Sabe-se também que combate o câncer, diabetes e atrite. Sétimo cânhamo. O cânhamo contém 20 aminoácidos, proteínas e ácidos ricos essenciais. Ele ajuda a prevenir o câncer, reduz o risco de diabetes, mantém o sistema digestivo saudável e fortalece o sistema imunológico. Oitavo, coco: o coco contém ácidos ricos, vitaminas do complexo B e alguns minerais. Além disso, melhora o sistema imunológico, fortalece o fígado e facilita o refluxo ácido. Ele também ajuda a diminuir o risco de diabetes, previne o câncer e mata micro indesejáveis. Todos esses alimentos contêm quantidades significativas de vitaminas e minerais, uma dieta que inclua qualquer um, ou melhor ainda, todos esses superalimentos vai garantir longevidade e felicidade. Então é isso, espero que vocês tenham gostado. Dê um like no vídeo para ajudar, compartilhe com seus amigos. E quem não for inscrito no canal e ainda gostou do conteúdo se inscrevam. Beijos, fiquem com Deus e até o próximo vídeo. Tchau, tchau.